Boa noite, pessoal, tudo bem? Graças ao nosso querido bom Deus, estamos aqui mais essa quinta-feira para fazer esse programa que a gente faz muito para vocês e para a gente também. A gente curte pra caramba, tá? E hoje, em especial aqui, nosso neto. Não teve jeito, teve que vir pra cá com a gente, grudado com a gente, né? Com o vovô e com a vovó, né, Vitinho? Então ele veio aqui hoje e tal, e ele vai ficar aqui, tá? Ele tá dando um tchauzinho pra vocês aí, tá? Então, Alina, fala rapidinho aí, porque hoje o nosso programa tá recheado de coisa, mas tem muita coisa pra falar. Ó, nós temos aí campeão de torneios, né? Nós temos aí equipes, nós temos aí... É, a dica do pescador hoje está sensacional, rapaz. É, tem aí um pessoal que está num pesqueiro aí, né, e que está bombando de pegar pirarara aí. Nós vamos saber por que hoje também. Nossa, então, tá recheado aí. Solta aí. Fala aí, Alina. Boa noite para vocês que estão nos acompanhando aí. Vão participar aí do programa através do Facebook Tonhão do Pesca Náutica. E você pode também estar mandando um recadinho pelo WhatsApp, pelo 981691541. Beleza? Então, vamos participar aí, pessoal. Se você quiser mandar sua fotinha que você está acompanhando a gente, manda aí pra gente. Manda aí que a gente coloca no programa, beleza? Que você está assistindo a gente. Fala, beleza? Fala de macaquice lá para não ficar te perturbando. Mauro, para de encher o saco do moleque. Ô, cara chato mesmo. Então, pessoal, manda sua foto aí, ó, que você está assistindo a gente aí, ó, que você está ligadinho aí no programa. Manda seus recados, seus abraços, beleza? É isso aí, Tonhão. Agora, é o seguinte, pessoal, hoje nós vamos sortear, né, fazer dois sorteios. Cada sorteio vai ter duas entradas, duas taxas de pesca. O Mauro tá com frescura aqui, esse moleque vai me perturbar e eu vou pegar o Mauro de pau. Hoje eu pego ele. Ele sempre zoa com o meu barraco aqui. Deixa ele comigo hoje. Entendeu? É. Então, pessoal, vão ter dois sorteios. Tá? Cada sorteio que vai ter vai valer dois ingressos, duas taxas de pesca, tá, no pesqueiro Pantanal de São Lourenço, tá, da Serra. Beleza? O pesqueiro show de bola, com um lago maravilhoso, enorme. Você pode sentar o braço lá que você não chega do outro lado não, velho. Beleza? Então, é isso aí. Então, é pertinho também, né? Recados. É pertinho. É, bem pertinho. Pertico de um tirico, né? É, manda os seus recados para vocês. Mesmo que, veja bem, que você não aparecer, né, ali, que a gente não comentar o seu nome no ar, mas você vai estar ali, né? Você vai estar registrado lá, tá? No finalzinho do programa, nós vamos fazer os dois sorteios. Beleza? Então, é isso aí. Vai, Adina, vai falando quem já está pendurado por aí. E tem um monte aqui. Está o Fael aqui também, do Tambavício. Grande Fael do Tambavício, um abraço. Já está participando aí do sorteio. Isso. É, o grande Oswaldinho também. Oswaldinho. Da turma lá do Atolados, né? Atolados no Castelinho, muito bom, equipe boa. É, deixa eu ver quem mais tem aqui. O Equipe Meia Boca, vamos mandar um abração aí para a Equipe Meia Boca. Pessoal da Equipe Meia Boca, obrigado da audiência aí, tá pendurado com nós aí. Bora lá, pessoal. E é o seguinte, Tonhão, eles vão fazer uma... vão pescar em alto mar. Beleza. Eles estão perguntando alguma dica para não passar mal. Dica para não passar mal? Nossa, já passo já para você. É simples, só tem uma. Não tem remédio. Acabou. Não tem remédio? Não tem remédio. Quem pode te dar o remédio, o único, é o teu médico. Não fique tomando remédios à torta direito aí, tá bom? Não fica, não. Beleza? O que você pode se precaver durante a semana é você comer alimentos não gordurosos, não pesados, né? Ok? Não beber, né? Ingestão alcoólica, né? Então... é isso aí que você tem que fazer. Então, durante a semana, vocês vão regrando na comida de vocês e na bebida também, né? Para você poder fortalecer o teu estômago, tá bom? É isso aí. Mas, no quadro Minuto do Capitão,
lá no YouTube, entra lá no nosso canal do YouTube, tem lá, você procura no quadro Minuto do Capitão, tem tudo explicado detalhadamente o que você tem que fazer, ok? Eu sou contra tomar remédio quando se entra no mar, tá? Porque a gente não sabe a alteração de pressão, a gente não sabe do nosso organismo e o que a gente está tomando, beleza? Então é isso aí, tá? Grande abraço aqui pro Wilson do Carmo. Grande Wilson! Parceirão! Ô, velho, cabeça, velho. Ele é cabeçudo? É? Vai lá. Abração aqui pra turma do Tomodak. Pessoal do Tomodak, Fred aí, todo mundo aí, São José dos Campos, tá? Abração pra essa equipe aí, esse grupo aí maravilhoso que tá sempre ligado com a gente aí, beleza? Beleza. Quem mais que tá por aí, Edna? Tiago Birubiru. Grande Tiago Birubiru, hein? Tiagão, um abração aí. Obrigado por você estar com a gente, ligadão com a gente aí, tá bom? Ele tem uma equipe de pesca também. Tem. Equipe do Birubiru. Tem, equipe do Birubiru. Inclusive, nós vamos mandar abraço, né? Mas vamos falar da Baiventura aqui. Baiventura, olha aqui, ó. Veste o... Dá só um bico nas camisetas da Baiventura. Você gostou da camiseta do vovô? É joia? Você quer uma? Eu vou dar uma para você, tá bom? Vou falar pra tua mãe comprar uma para você. Você tem que pagar. Que negócio que é esse que tá ganhando só do vô? Vai, toma. Manda ver aí, Rogério. Vai, Aventura! Vai, Aventura. Roupas e acessórios para pesca e lazer. Conheçam a variedade de camisetas e camisas masculina e feminina. Proteção UVA e UVB fator 50. Absorção de suor e secagem rápida, sem deixar odor. Conheça também os acessórios como bonés, buffer, manguito, tudo para uma boa pesca e uma boa aventura. Procure nas lojas de pesca e esportes de sua preferência. Baia Aventura, roupas e acessórios para pesca e lazer, versus apresentadores do programa Pesca Náutica e CIA. Beleza, pessoal? Então estamos de volta. Está valendo aqui. E estamos de volta. E dessa vez aqui o pessoal colocou o salgadinho aqui. O Netinho está arrebentando o pau do salgadinho aqui. Olha quanto cara já comeu, ué. Vai chegar em casa de barriga cheia. Vai, não vai nem jantar. Mas é isso aí. Mandar um abraço aqui para a equipe Tamba Vício. Pessoal Tamba Vício, abração para vocês aí. Tá? E o Rogério está mandando um abração aqui para Jô Emerice, é, claro. Abração e pra aí, Jô. Talitinha, grande Talitinha, hein? Talitinha, danadinha. Talitinha, ela continua com a campanha lá, ó. Terror das tilapinhas. Pescador, leva seus filhos junto pra pescar. E leva o chinelo junto. Entendeu? Ó, leva o chinelo junto. Esse cara aqui, ó. Entendeu? Não quer chinelo? Não? Sai fora, meu. E o cara só tem 4 anos, mas tudo bem. Vamos lá, Edna, vai falando aí. Ai, caramba. Almir, da equipe Banda Tamba. Banda Tamba, muito bom. Ele fala aqui, boa noite, Tonhão. Boa noite, meu amigo. Acompanhamos seu trabalho e em breve estaremos ao vivo com vocês aí. Se Deus abençoar, se Deus quiser. Estamos aqui de braço aberto esperando vocês aí, tá bom? E um abração aí para toda a turma do Banda Tamba. É isso aí, abração pessoal do Banda Tamba. Eu estava falando com ele essa semana, né? Eu não os conheço pessoalmente, mas eles têm uma banda, né? Ah, e é? Eles querem vir aqui na equipe e depois nós vamos lá, né? Dar uma dançada lá, né, Vitinho? Aliás, que o Vitinho é cantor, tá? Vitinho, ó, canta pro pessoal aí a nossa musiquinha, como que é? Que bom. Canta aí, canta aí. É isso aí. Tá? Não, só a primeira parte, senão o pessoal vai querer te contratar. E o vô perde o programa. Vou perder a boquinha aqui, é jogo duro. Né? Oh, tá me ferrando, moleque? Vai lá, Edna. O Wagner, da Vila Alpina, ele fala, beleza aí, pessoal? Beleza. Aí ele fala, obrigado pela ração
que nos deu só tamba na linha, hein? É isso aí, aí Tonhão. Pessoal. É, lá no pesqueiro lá, eles estavam lá, estavam até querendo ir embora, que não pegava peixe lá, roubei uma ração para eles lá e eles, graças a Deus, deu certo, né? Então, é isso aí, meu irmão, tá? Mas, veja bem o pacotinho que eu te dei, hein? Tá bom? Beleza, foi Tonhão. A mesma massinha que meu netinho pescou. Tá? Você quer ver que massinha que é? Que massinha que nós, que massa que nós pegamos aqueles peixão lá? É, ele tá com a boca cheia. Fala aí, Edna. Puxa lá. Que massa que você pegou aquele peixão JM. Lá? JM, tá vendo? Tá? Então, foi só o baguá que nós pegamos, né? Os baguazão, né? Entendeu? Ele não sabe o que é baguá. Ele não sabe nem o que é baguá. Não sei quando ele vamos pegou lá da casa da tilápia, Tonhão. Bora aí, solta a casa da tilápia aí. Ele não solta. Equipe Cachapinha. Aí, tá aí. Pessoal, durante o carnaval, a casa da tilápia tá aberta lá. Beleza? Então, para vocês que vão descer, tudo isso daí, tá? É, vão pescar lá para baixo. Dá uma paradinha lá na casa da tilápia, lá na Avenida Rio Acima, 314, aqui no Riacho Grande, São Bernardo do Campo. Tá? E, meu, lá vocês têm tudo. Então, não deixem de passar lá antes de vocês irem pescar. Beleza? Tá, mais da metade da loja está em oferta lá para vocês. Vai lá e faz negócio com eles. Tá? E dá uma apertada lá no Diego, lá que é o dono lá, que com certeza ele vai dar um descontão aí bom para vocês aí. Não. Né? Então vamos lá. Beleza. É isso aí. Edna, vai continuando aí. Vou continuando, Tonhão. Quieto. É que tem bastante gente aqui. Joelme das Pindocas. Ô, Joelme grande das Pindocas, meu. Olha aí, grande parceirão. Aí ele fala, tá mandando um abraço para todos os caiaqueiros do Brasil. Caiaqueiros do Brasil, sintam-se abraçados pelo nosso amigo Joelme da Pindoca. E tem mais caiaqueiros do Brasil. Hoje tem recado bom para vocês aí do encontro na sul-americano, hein? Fica ligado. Beleza. Aí que vai valer a pena vocês virem. E dia 11, vai ter 11 de março, ele fala aqui que vai ter o torneio na Cachoeira da Fumaça. Beleza, aí pessoal entre aí em contato aí com... Os caiaque. É, pessoal, vai ter um torneio aí de caiaque na Cachoeira da Fumaça, entendeu? Agora, deve ser cachoeira só de fumaça, não tem água. Como é que verdade, os camaradas, né, vão botar caiaque na água? Só que for o caiaque de balão, né? Mas é isso, João, meu, obrigado, um abração pra você. Abraço aqui pro Edson do Tambavício. Edson do Tambavício, abração para você também. Quem mais? É... O Renato. É o Zuza, da Vila Marlene. Ele fala aqui, Tonhão, que torneio é esse que você tá postando aí? Ah, é o torneio do pessoal do JM, né? Ah. Que nós vamos fazer, né? Que vai valer duas supermotos aí. Maravilhosa, só que nós estamos vendo ainda quando vai ser e qual pesqueiro que vai ser, beleza? Porque tem tanta gente correndo aqui em cima disso daí que nós já estamos até meio que vendo onde que nós vamos fazer, tá meio, bom? Meio doidão, mas, né, Tonhão? Fica ligado na parada aí que a gente vai postando as informações aí. Beleza. Ah, Edna. Oi, Tonhão, tudo bem com você? Tudo jóia. Vamos falar então Só o netinho que tá arrebentado aqui, mano. O cara tá cansado. Zoou pra caramba as professoras lá na escola, né? Agora ele tá aqui, ó, com cara de sono aqui, tá? Vamos chamar o Ronda do Pescador, Tonhão? Pessoal, a Ronda do Pescador hoje tá bastante interessante, hein? Vai lá. Tem pesca da furadinha. Solta aí, Rogerião. Ronda do Pescador. Aí, moçada, beleza? Não, hoje, Ronda do Pescador veio aqui só pescaria. Vamos ver. Ronda do Pescador. Oferecimento. Agora vai aparecer as imagens para você falar. Vai lá, pessoal. Olha aí a dica para você no seu carnaval aí. Tá aí pescando aí no Pesqueiro Cantareira, hein? Lugar maravilhoso, com uma natureza sensacional, né? Com muito peixe mesmo, mas muito peixe mesmo. E é o lugar onde que tem as tilaponas, as rainhas e tudo, peixe de couro. Beleza, pessoal? Então não deixe de acompanhar aí, não deixe de ir. Então, você tem 4 dias aí para curtir aí, tá bom? E hoje nós vamos na Ronda do Pescador, nós vamos colocar mais pesqueiro para você ainda. Solta outro aí, Rogerião. Aí, ó, outra promoção de carnaval maravilhosa aí, né? No Pesqueiro Novo Chapadão. Tá, que é lá em Peruíbe, tá? Vai ter pesca, né? Todos os, para todos os dias, né?
e eles estão cobrando apenas R$20. Beleza? Então, você indo lá para Peruíbe, você vai... É uma opção que você tem de estar pescando lá no Chapadão. Beleza? Então tá aí, ó. Promoção de carnaval, R$20. Beleza? Outra aí. Tá aí. Promoção de carnaval, pesqueiro Três Irmãos também. Tá? Apenas R$35 ele vai cobrar. Isso daí os dias de carnaval. E pesca noturna, apenas R$40. Beleza, pessoal? Oh, desculpa, é 45 lá, viu? Mas tudo bem. Beleza? Outro aí, meu amigo. Tá aí, esse daí eu não tô sabendo qual que é, não tô lembrando e tal, mas esse daí é o girassol. Pesqueiro girassol também, com grandes pintadões lá, grandes tambas também. Tem matrinchão para fazer a nossa curtição. Muita traíra também, beleza? E tá aí, tá bombando na parada aí. E tá dando 5% de desconto no total da despesa do dia, beleza? Então, no total da despesa do dia, dá 5%, tá? Pra você. Tá? É, pra quem pagar em dinheiro, tá bom? É isso aí. Próximo. Promoção de carnaval, tá? É no nosso novo parceiro, tá? Que é o Pantanal. Tá? Todo mundo fala por mim, pessoal. Incrível, mas tudo bem. Pesqueiro Pantanal. Tá, que fica aqui na Regis, é o Pantanal que fica na Regis Bittencourt, quilômetro 311,5. Simples e fácil de ir, beleza? Tem música ao vivo no domingo, né? E tem mais, nos dias de carnaval eles vão fazer sorteios para os pescadores que forem pescar lá, eles vão fazer sorteios de varas, molinetes, brindes, tá? Então tá aí o pesqueiro... e restaurante Pantanal, né? Pessoal, eu estou falando Regis Bittencourt, mas fica ali no, para vocês terem ideia como é pertinho e fácil de ir, é ali em São Lourenço da Serra, beleza? Você pegou a Regis Bittencourt, passou o primeiro pedágio ali, que é baratinho também, é R$3, no instantinho você já está lá, é só você ver quilômetro 311,5, tem um posto de gasolina, você faz o contorno por trás do posto e já... Pegou a pista de retorno, 200 metros você já está no pesqueiro. Aliás, que da estrada dá para ver o pesqueiro. Daqui para lá fica do lado esquerdo. Beleza? Então, mais um aí, Rogerião. Tá aí, Sol Pescaria, aonde está cheio do gigantão lá, né? Vai estar aí, nesses dias de carnaval aí, vai ter a barraca de yakisoba. Opa, isso é uma delícia. Eu acho que eu vou passar lá para comer um. Aí vai ter a barraca de churrasquinho também. Beleza? Então tá aí, fica aqui em São Bernardo do Campo, na estrada do Capivari, tá bom? Então tá aí, pessoal, a Ronda do Pescador hoje aí pra vocês aí, em curtirem o pesqueiro de vocês aí, curtirem as pescarias de vocês, porque é só pesqueiro top que apareceu aí, beleza? E lembrando, uma outra coisa, o sorteio, os dois sorteios das duas entradas, tá? É lá no pesqueiro Pantanal, nesse da Regis Bittencourt, lá de São Lourenço, beleza? São Lourenço da Serra, ok? Vai lá, Edna. Vamos dar um abraço aqui pro Davi, da Cachapira. Grande Davi da Cachapira, meu Rony parceirão. Crisóstomo. E ele também está mandando um abraço aqui para Tayane Varela. Tá todo mundo ligado aí. Aí, ó, tá vendo? Tá, ganhou um abraço aí, mano. Tá com sarna, moleque, para. O Alberto, da Vila Maria, ele fala que é cruel. No inverno, pronto, os peixes passou. Ficam raros para subir no verão. Com sol também, não querem saber de se expor. E aí, o que fazer, Tonhão? Bom, o que você tem que fazer é você, a vida de pescador, não é? Se ele não vai no inverno, você tem que descobrir como que você pega ele. Se ele não está no verão, você tem que descobrir como que você pega ele também. Né? Normalmente no verão, os tambão e tal, o pessoal gosta de pescar muito de superfície, lá, sobem no final da tarde, né? Quando o sol, fica quietinho agora, quando o sol, né, já se escondeu. Né? Durante o dia que o sol está forte, raramente sobe, mas sempre sobe um ou dois e tudo tal.
né? Então você tem que ou ir para uma pesca de fundo, ou você dá um tempo, se recolhe do sol, vai para uma tilapinha, ou você vai atrás de uma traíra, ou você vai atrás de outra. Pescador é pescador, tá? Não é o que a gente quer, é o que a natureza pede para a gente fazer. Tá? Quer dizer, solicita, e você faz. Jonas, beleza? Da equipe Tambavício, um abração aí para vocês. Grande Jonas, abração aí, Tambavício. E Dadá, de Jabaquara, fala que em uma prancha de stand-up, dá para pescar, Tonhão? Ó, não sei se vai te dar uma boa estabilidade. Para andar é legal, agora, né? Para você pescar, talvez, no mangue ou coisa desse tipo aí, de fly e tudo tal, é até que legal. Não sei, eu nunca tentei, para te falar a verdade, e nunca vi também ainda alguém, né, pescando de fly. Mas fica um alôzinho para vocês aí, né? Para quem tiver a prancha de stand-up, para, né, colocar aí e beleza. E tentar. E depois me fala como é que foi, porque até hoje eu não vi. Abraço aí para o Carlos de São Bernardo. Grande Carlos de São Bernardo, sempre ligado com a gente aí, abração para você aí. Ele está falando aqui, Tonhãozinho, você já ensinou teu neto a pescar. Já. E ele já até pegou peixe. Já pegou, né, peixe, Vitinho? Ele sabe arremessar e tudo, né, Vitinho? Fica direitinho aqui, para ninguém falar que você é doido que nem teu avô, tá bom? Entendeu? Você já pescou com o vovô? Fala aqui. Não, fala mais alto. Sim. Isso. E você pegou peixe? Sim. Então tá bom. Tá aí. Ele vai, né? E você já sabe jogar a vara agora, não sabe? Então, já aprendeu. Jogar. É isso aí, tá vendo? E ele com o chumbinho conseguiu não pegar o peixe no anzol, mas ele acertava tudo quanto era peixe que estava na superfície, só no chumbo. O peixinho virava já, já estava pronto para fritar, né? E o Carlos também está mandando um abraço aqui para a equipe da Vai TV. Tá? Ó, não manda abraço para esses caras não, mas esses camaradas aqui é tudo falsão comigo, viu? Entendeu? Só pisa na bola comigo, entendeu? A Joemeris também está mandando um beijão aí para a Thalitinha. Grande Thalitinha, pescou, hein? Foi pescar com a gente aí. Beleza. Vamos lá, quem mais? O Silvio de Brasília. Silvio de Brasília. Ele fala, Tonhão, aprendi muito com o Minuto do Capitão. Obrigado, meu queridão. Eu fico feliz quando alguém fala isso daí, porque alguma coisa acontece. Excelentes dicas. E você dá incentivo e já está... E hoje já tem o meu barco. Ele fala parabéns, aí, tá vendo? A gente tem que incentivar, maravilha, né? Porque outros me incentivam também. Então eu tenho que incentivar quem está querendo, né? Tá certo. É isso aí. Mas o cara não fica quieto. Mas tudo bem, deixa aí. Vamos falar do Encontro Sul-Americano, Tonhão? Bora, solta o Encontro Sul-Americano aí. Ah, hoje eu não vou falar nada do Encontro Sul-Americano. Quem vai falar é o próprio Silvestre, um dos organizadores de lá, da cidade de Entre Rios do Oeste. Beleza? Solta aí, Rogelião. Tá aí. Outra coisa, pessoal. Vai TV, boa noite, Tonhão, boa noite, Dona Edna, boa noite todo mundo aí, esse pessoal que a gente gosta tanto, né? Tonhão que já acompanha a gente nessa briga já faz muitos anos, né, Tonhão? A gente aí, os caiaqueiros aí, a gente fez, já tentou tirar como de coelho de cartola, acabou tirando elefante, e uma vez lá no programa a gente falou, pô, isso aqui vai virar coisa, vai virar uma doença aí, e foi realmente, é verdade. Todo mundo hoje quer saber de pescar com caiaque, graças a Deus. Não vai voltar mais. Né? Mas vamos falar um pouco sobre o encontro aí, o terceiro encontro sul-americano. Gente, seguinte, na sexta-feira, dia 24, vai começar a galera vai começar a chegar. Então nós vamos estar mais recepcionando o pessoal. Aquele que quiser chegar no encontro lá e sair para ir pescar, beleza. Até porque é o seguinte, nós já conversamos com as autoridades locais e o pessoal, até mesmo os pescadores profissionais, vão estar proibidos de colocar qualquer tipo de armadilha ou rede na região. Então nós vamos estar num local que vai estar pelo menos a 15 dias limpo de qualquer tipo de pesca predatória, tá? A polícia vai estar fazendo uma vistoria lá, nós já conversamos com o pessoal da polícia, já conversamos com todo mundo, e eles se predispuseram, juntamente com a prefeitura,
a fazer uma vistoria, uma varredura nos arredores. Para quê? Para a gente poder ter um local bem piscoso. Lá dá uns tucunaré amarelo bonito lá. Já chegamos a pegar tucunaré de 2,5 kg lá. Tá? Então são tucunarés aí na faixa aí de 50 centímetros, 50 e poucos centímetros. São os tucunarés bem legal. Então na sexta-feira vai estar liberado para a galera pescar. Tá? Lógico, os outros dias também. Mas na sexta-feira vai ser mais isso. Recepção e pescaria. Sábado de manhã vai ter a oficina de fly, no sábado de manhã vai ter a oficina de fly, tá? Que vai demorar, vai ficar aí até mais ou menos quase meio-dia. Depois da oficina nós vamos ter o sorteio de um caiaque. O almoço entre meio-dia e 2 horas, quem quiser levar sua comida para fazer, almoça. Quem quiser se juntar com a galera, vamos fazer um churrasco, vamos fazer uma coisa que é o que os paraguaios e os argentinos aqui chamam churrasco, almoço de camaradeira, né? Então é esse aí que nós vamos estar fazendo lá junto com a galera. Logo após esse almoço, nós vamos ter a palestra do Tonhão. Eu vou estar junto com o Tonhão, nós vamos dar uma palestra, vamos falar sobre segurança dos caiaques e pescaria com caiaque também. Tá? Provavelmente vamos ter mais uma palestra ainda além disso. Isso vai durar até umas 3 horas da tarde, 3 e meia no máximo. Tá? 4 horas nós vamos fazer a foto oficial, entre 4 e 5 horas da tarde. Entre 4 e 5 horas da tarde nós vamos fazer a foto oficial. Então aí nós vamos pedir para que todos estejam lá na prainha de Entre Rios, onde nós vamos colocar todos os caiaques para fazer a foto oficial do evento. Após a foto, nós vamos começar os sorteios, tá? Esses sorteios vai até mais ou menos umas 7, 8 horas da noite. Após isso aí, vai começar a janta, né? Seria mais ou menos entre 7 e 8 horas, vai dar uma hora mais ou menos de janta. E depois vamos começar o luau até a hora que Deus quiser. Beleza? Então é isso aí. Outra coisa, durante o nosso... Depois da palestra minha e do Tonhão lá, nós vamos sortear um caiaque também para quem estiver por lá. Lembrando, para quem quer participar das palestras, vai pagar R$10 a parte. Mas esses caiaques que vão ser sorteados na palestra vai ser só para os participantes. Alguém pode falar assim, poxa vida, por que vocês estão cobrando? Exatamente para a gente ajudar a bancar essa logística, porque vocês podem ter certeza, não está fácil, tá? A gente já está aí há 3 meses correndo atrás disso, vendo as coisas, mas graças a Deus o respaldo que a gente está tendo, o feedback que a gente está tendo aí com a galera aí é muito grande. E aí à noite nós vamos ter a grande atração, né? O Tonhão e o nosso grande amigo Marcelo Alemão dançando hula, né? Nós vamos estar até ensaiando aqui uma música, eu faço questão de tocar um bongô durante essa hula, ou até um carrom, pra gente ver isso aí, que vai ser uma festa, né? E, gente, vamos lá, porque vai ser muito legal para todo mundo. Qualquer dúvida, entre em contato com a gente. Quem quiser fazer inscrição é só entrar no WhatsApp aí, a gente vai dar as instruções de como fazer essa inscrição. Outro detalhe, eu não quero participar, faz de conta, eu não quero participar aí do sorteio, eu quero só ir ver a galera. Beleza, pode vir na boa, tá? Pode vir na boa, porque a cobrança de R$50 está sendo feita só para quem quer participar dos sorteios, tá bom? Apesar que assim, pela quantidade de brindes que nós vamos ter, se Deus quiser aí, vai ter brinde para todo mundo. Então, um cara, tipo assim, ele pagou 50, mas pelo menos uma isca de 30 pila ele vai estar levando, tá? Aquele abraço para todo mundo, espero que vocês tenham entendido. E qualquer dúvida, liga pra gente, tá? Liga pra gente, que nós vamos estar aí à disposição. Ou manda o zap, né, que eu acho que é bem mais fácil. Ou passa pro Tonhão, que o Tonhão manda para nós, tá bom? Aquele abraço. É isso aí, tá? Então ficou aí o Silvestre. Agora, tem o seguinte, esse negócio de eu e o alemão dançar hula aí, Silvestre, eu vou pegar você aí, cara. Vou te amarrar debaixo de um caiaque e vou remar em cima de você, velho, tá? E olha só o que o alemão falou e tá mandando de recado pra você. Solta aí, Rogério. Ô, Tonhão, olha, cara, eu não sei se a nossa moral tá alta ou nossa moral tá baixa. Mas que tá passando fronteira está, hein? Do outro lado do Paraguai. Tô ferrado, mano. Os caras tão... Tô ferrado, puta. Tonhão, tu só me ferra, viu, mano? Ai, meu Deus.
Como tu é meu camarada e tu é empreendedor e entende tudo aí de dessas paradas aí de vídeo, de dança, esses baratos todos aí, vê aí quanto vai ficar nosso cachê aí, né? Dependendo do cachê, nós vamos, né, Gan? Fala aí. O problema vai ser achar a roupa, né? Mas qualquer coisinha nós dançamos uma ula-ula no caiaque, não tem problema não. Lógico, pô, bora lá. Tá? Mas valeu, Marcelão, obrigado aí, tá? Silvestre também, obrigado pra vocês. Pessoal, não percam esse encontro, é sul-americano, tá? Cidade de Entre Rios do Oeste, lá no Paraná, beleza? E é nóis, vai ser sensacional, vai ter caiaqueiro de tudo quanto é canto. Nossa, maravilha, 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 beleza? Ah, e as empresas que quiserem participar, não está sendo, estou falando uma hora, não está sendo cobrado nada. E também não está se pedindo para sortear nada, tá? Então, a empresa que quiser ir também não vai pagar nada, beleza? Então é isso aí. Bom, Edna, vamos soltar o que aqui? O que, o quê? A dica? Vamos soltar a dica aqui? Pode ser. Então? Primeiro eu queria mandar um abraço aqui para a Grace Varela, que ela vai fazer aniversário amanhã. Ah, vai fazer aniversário amanhã? É. Parabéns, Grace. Muita saúde, muita luz, muita paz para você. Beijão para você aí. E fala para ela, chama nós para comer bolo. Mano, lógico. Toma na orelha, rapaz. Toma na orelha. Hã? Manda um abraço também para o William, do Vai Quem Quer. Aí ele fala que... Grande William Vai Quem Quer, abração para vocês aí. É lógico, a gente tá mandando também um abraço para a equipe toda aí do lógico. Vai Quem Quer. Oh, aquela paradinha lá no naquele lugar lá que estavam, era legal para caramba. Ela fala, pô, maluca, aquela paradinha. Ela comeu dois peixes sozinha, meu. Que vergonha que eu passei perante a equipe. Os caras não, foi você lá, que comeu, viu, guloso? Louco, meu. Brincou, não sobrou nem os olhos do peixe, mano. Aí ele fala aqui, ó, valeu pela presença na confraternização lá no Agrovilas. Ah, valeu vocês de estar fazendo maravilha, isso daí. Maravilha, né? E muito eu sugiro bom. A todas as equipes que façam a mesma coisa, né? Que façam essas confraternizações. Né? Eles fizeram lá chupeixe, passaram o dia todo lá brincando, jogaram baralho, jogaram truco lá, se divertiram. Nossa, foi maravilhoso. Quando nós chegamos lá, né? Nossa, nós entramos na alegria na hora, né, Edna? Muito bom. Foi só bagunça, só falação de besteira e tudo. Olha, foi uma confraternização maravilhosa. Parabéns ao pessoal do Vai Quem Quer, de coração. Tá? Mandar um abraço também para a turma da equipe Pira no Tamba. Pira no Tamba, Rony. O pessoal tá ligado aqui na gente aí, beleza? Mandar um abraço também para o Ronaldo Pescador. E pra Aurora, grande Aurora. Exatamente. Beleza. Aurora se recuperando, graças ao nosso querido bom Deus, né? Agora vamos falar da dica, Tonhão. Aquela dica excelente. Bora falar da dica, porque depois da dica eu tenho uma novidade aqui que me chegou aqui agora, que estão estourando de pegar pirarara aí e já me passaram um negócio aqui, tá bom? Então, solta a dica aí, meu amigo. Olá pessoal, tudo bem? Hoje nós estamos aqui para gravar mais uma dica do Tonhão para vocês. E dessa vez nós vamos falar de pesca de superfície, que inclusive vai para o fundo também. Beleza? Então, vamos começar? Bora começar. Eu vou falar do quê? Das furadinhas da JM. Está aqui, ó. Tá? É a única no mercado. Tá? Já está no mercado, já tem uns 8 meses e tudo e tal. Tem aparecido umas cópias aí. Tá? Mas garanto para vocês, pessoal, essa daqui é a que eu uso, essa daqui é a que todo mundo está usando. Beleza? Então, vou abrir o pacote e vou fazer algumas coisinhas aqui para vocês verem o que eu acabei descobrindo, tá, disso daqui. Beleza? Então, bora lá. Então, eu quero que vocês olhem primeiro na minha mão. Você vai falar, Tonhão, essa furadinha aí, ela é grande. É, realmente ela é grande, tá? Isso daqui, pessoal, eu andei observando e andei dando uma estudada aí e tal, inclusive junto com o Júlio, junto com usuários que estão usando já, né? Ou pescadores e tudo, e nós acabamos vendo algumas facilidades. Por exemplo, muita gente gosta de pegar o tambão, gosta de pegar peixe com um anzol, um chinu número 3, beleza? Então vamos colocar ela no chinu número 3 para vocês verem
Olha como que vai ficar, o negócio vai ficar legal. Você pega a ponta do anzol e põe aqui, ó, no orifício interno, tá, dela. Segura aqui, girou, tá, tá aqui ela. Tá? Beleza? Tá? Bom, ela vai sair na água? Não, ela não vai sair na água. Tá, tá aqui, ó. Tá? Ó, pode fazer o que você quiser. Tá? Quer ir mais longe? Toma. Ixi, Maria, bagunçou a bagunça. Tá? Quer ir mais longe ainda? Toma de novo. Beleza? Tá amanhando tudo aqui, mas não tem problema. O negócio é mostrar pra vocês que funciona. Beleza. Aí você fala, Tonhão, muito bem. Eu uso o número 4, tá? Para o número 5. Legal, tá aqui o número 4, tá aqui o número 5. Vou pegar mais uma aqui aleatoriamente e vou mandar aqui, ó. Tá? Aqui, ó. Novamente aqui, ó. A mesma situação. Pessoal, olha, ela veste legalzinho em muitos anzóis. Não é só esses que eu estou pegando aqui. Aqui eu só estou gravando uma dica para vocês, mas vocês podem usar o anzol que vocês quiserem. Beleza? Anzol para robalo, 2/0, 1/0, 3/0. Tá? Que nós vamos mostrar para vocês aí. Ó. A mesma situação, ó, tá vendo? E tem mais, ela não afunda. Beleza? E ela tem um tempo de durabilidade, porque outra ração, o que que acontece? Quando você joga lá, ela começa a inchar e ela já vai dissolvendo e saindo do anzol. Essa daqui, o que que acontece com ela? Ela demora a média de 13 a 15 minutos no anzol, beleza? Até ela começar a inchar, tá? Então, essa daqui é uma observação legal. Beleza, então vamos aqui, se você já viu que não sai mesmo, né? Então nós vamos aproveitar aqui, molhar o estúdio aqui e pronto, acabou, tá? Então tá aí, pessoal. Tá? Mais um aí. Aí faltou, eu uso um anzolzinho aqui, um chinozinho. Eu uso aqui um chinozinho, vai, número 2, tá? Porque eu gosto de pegar também tilápia de superfície, coisa desse tipo e tal. Tá aqui, pessoal, olha aqui, ó. Anzolzinho, chinozinho número 2 aqui, ó. Eu coloquei nessa linha aqui só pra mostrar pra vocês. Tá aqui, ó. Bonitinho, perigoso, entendeu? Matador, né? Tá? Então eu vou pegar aqui aleatoriamente mais uma, né, e vou colocar aqui, ó, aqui, ó, tá? Eu vou passar pelo orifício do centro, né, passou, tá? Girou ele, ó, tá? Ó, passou ele, tá? Girou, ó, ele saindo ali, ó, tá vendo? Esse daqui ainda fica mais forte ainda. Uma outra característica dessa ração da JM, o legal dela é que ela não é aquela ração tão rígida, duríssima, tá? O quanto se tem por aí que você vai dar uma espetada no anzol e vai quebrar ela, tá? Ela vai se quebrar. Cada três, quatro que você vai colocar, você vai conseguir colocar uma. As outras quebram e você fala, ah, vou deixar para a ceva. Então tá aí, pessoal, ó. Tá? Um chinozinho número 3 aqui, ó. Tá fazendo sucesso. E tome água, beleza? Tá? Só tô esperando aqui, ó. Pessoal, eu joguei agora aqui, ó. Mas já tô começando a pular do lado aqui. Eu vou ficar mais meia hora aqui e ver se eu pego um tambinho aqui. Beleza? Mas continua a nossa brincadeira, aí nós vamos, tá? Bom, para você que gosta de pescar tilápia, fato, eu não uso aquele anzol, eu uso aqui um anzol marocheigo aqui, um 16, um 12, um 14, tá aqui um 12 para vocês brincar aqui, ó, tá? A mesma coisa, pessoal, bora lá, tá? Vamos pegar uma bolinha aqui, aleatoriamente, vamos segurar o anzol aqui, chegou no buraquinho do meio, nós crau. E é só girar. Tá aqui, ó, pessoal, de novo, ó. O legal, pessoal, é que ele fica meio soltinho, inclusive, ó. Tá vendo? Ó. Tá? Então, tá aí. Pra você, essas paradas aí. Tá? Mas, Tonhão, pô, você tá me mostrando tudo isso daí, cara, tal. Pô, eu pesco de anteninha, né? Então, eu vou mostrar aqui como é que funciona uma anteninha pra vocês. Tá aí, ó. Tá? Essa daqui é com miçanga, né? Tá? Então, nós vamos deixar ela aí só para fazer algumas comparações aí, para mostrar para vocês aí. Pessoal, isso daqui é revolucionário. Isso daqui já existe no mercado há mais de 6 meses. Tá? Lembro para vocês, tem concorrente, tem gente correndo atrás e colocando no mercado. Não é igual, pessoal. Beleza? Pode ser similar, não é igual. Essa daqui é a garantida. Beleza? Furadinha da JI. Bom, nós já jogamos nossa anteninha lá e nossa anteninha tá, né? Muito bem. Então, eu quero usar outro negócio. Então, eu não uso anteninha, eu faço um trenzinho, eu faço um negocinho. Então, eu fiz aqui, eu mesmo fiz isso daqui, ó. Isso daqui eu tô chamando de bonde do Tonhão. Tá vendo? Tá? É uma aqui, outra aqui. E o que que nós vamos fazer? Nós vamos pegar ela e vamos colocar
tá? Mais uma também. Tá aqui, ó. Beleza? Aqui, ó. Tá aqui, ó. Tá? E vamos jogar lá. Tá? Ela vai ficar desse jeito aqui, ó. Tá vendo? Ó. Olha que legal, ó. Tá? O peixe vai vir, vai pegar e vai mandar bala. Ah, Toninho, mas eu acho que eu vou colocar duas. Legal, coloca duas. Não tem problema nenhum, não. Aqui, ó. Aqui, ó. Já tá com duas. Aí, ó. Prontinho. Beleza? Tá aqui o bonde do Tonhão. Quer dizer, não vou nem chamar bonde do Tonhão, vou chamar o bonde do JM, porque isso daqui tá conversando lá com o Júnior lá, tá? Então tá aí, ó. Beleza? Ok? Então, pessoal, também, ó. Legal pra caramba. Uma coisa que eu quero falar pra vocês, pessoal, que é o seguinte. Vocês sabem que o pescador, ele gosta de explorar os produtos, né? Pra estar tá oferecendo pra vocês. Beleza? Ele tá mostrando pra vocês. Isso nós estamos falando de superfície. Tá? Aí nós vamos fazer o seguinte, nós vamos fazer uma brincadeira aqui com qualquer... Eu peguei uma anteninha que eu tinha feito uma vez aqui, um negócio meio estrambótico aqui. Vou até jogar para você ver como é que fica estranho aqui dentro. Isso daqui é a anteninha monstrinho. Aí, ó, ela fica com o anzol completamente para baixo. Tá? Mas, aí você fala, pô, se eu colocar duas, três... Ah, legal, vamos fazer isso também. Tá? Peguei aqui, ó, passei ela aqui, ó, ó. Tranquilo, ó. Tá? Pimba. Se eu jogar lá agora, o que vai acontecer? Essa anteninha, como ela é estrambólica, como é uma anteninha fantasma, tá? Ela vai zoar, vocês querem ver? Ó, tá? Ele vai ficar com o anzol completamente para baixo. E o que a gente faz? A gente pega e coloca mais uma. Quero informar um negócio muito legal, mas muito legal para vocês mesmo. Uma ração comum, o que você joga, né? De repente, a anteninha dá uma baixada, você puxa. Quando você puxou aquela lá, o que acontece? Você perdeu a fisgada, né? Quer dizer, você perdeu a fisgada e obviamente que você perdeu a isca que estava lá. Com a furadinha da JM, você fisga, você puxa e ela não sai. Você não perde a parada. Você só vai perder a isca depois de 10, 15 minutos que a isca está na água. Beleza? Que ela começa a se dissolver. Tá? Mesmo assim, ela não vai se dissolvendo, ela vai inchando, tá? Para dissolver. Tá? Aqui, ó. Quando você faz isso daqui, ó. Tá vendo? Normalmente uma aguaria, alguma coisa assim, tá? Que simplesmente ela soltaria, tá? Mas, enquanto nós estamos conversando sobre outras coisas, nós vamos deixar essa daqui aqui, tá? Pelo menos acho que mais 5 minutos, só para vocês verem o que vai acontecer. Bom, aqui nós temos uma anteninha comum que o pessoal usa por aí, só que propositadamente o que eu fiz? Eu tirei a miçanga dela, tá? Então, tá aí a anteninha flutuando, legal, essa daqui, ela... subiu, né? De boa, tal, tudo legal. O que nós vamos fazer? Nós vamos fazer a mesma coisa que nós fizemos com aquela ali, tá? Só que, em vez de você colocar duas, nós vamos fazer diferente. Nós vamos pegar ela aqui, a anteninha desse jeito. Eu vou pegar uma furadinha aqui. Conforme eu falei para vocês, pessoal, eu não vou iscar ela, tá? De uma forma por dentro. Eu vou iscar ela de uma forma por fora, assim, ó. Tá vendo? Vou colocar o dedo aqui assim, ó, e vou calçar, tá? Então, as furadinhas da JM, ela possibilita esse trabalho também. Você tá sem miçanga, então vamos ver o que acontece? Olha lá, aí, ó. Beleza, pessoal? Ó, aí, ó. A tua isca tá lá embaixo, tá? Aonde você queria, tá? E se você observar como é que funciona a anteninha direito, ó, olha onde que está a miçanga. Também está lá embaixo, ó. Tá vendo? Então você pode usar. Vai, vamos supor que você não tenha mais miçanga, ou que eles não estão querendo bater na miçanga, tá? A furadinha JM vai substituir essa miçanga, velho. Beleza? Principalmente se você usar aqui em cima alguma coisa aí, algum EVA, tipo, da mesma cor. Beleza? Então, tá aí para vocês. Agora, pessoal, vocês viram? Foi só... Foi 5 minutos e ela... Ah, não, ela não saiu ainda, ó. Tá aqui, ó. Desculpa, eu fiquei de tirar. Tá? Então, vamos deixar ela ali, ó. Ali, vamos dar uma puxadinha pra ver se ela sai, ó. Você tá vendo? Ela não saiu ainda, ó. Ó, ó. Tá? Então, vamos deixar ela aí. Vamos tirar essa daqui. Aí você fala pra mim, pô, mas você falou de fundo? Eu falei de fundo, sim. Vamos supor que você vai pescar de fundo. Tá? Aí você fala assim, pô, essa isca não tá dando, essa isca não tá dando, eu vou tentar a furadinha. Então... O furadinha da JM no fundo também está valendo,
beleza? Eu vou mostrar para vocês como. Olha, pessoal, eu tenho aqui, eu peguei propositadamente um anzol 3/0, tá? Esse daqui é Hulk, beleza? Então eu peguei um anzol bem forte, né? E pesado, para vocês verem a ação dela no fundo, ok? O que que acontece? Muita gente fala assim, Tom, eu queria pescar de fundo e tal, não sei o que e tal. E nós vamos pescar de fundo. Só que para arremessar, você vai usar um chumbo, vai. Então vamos usar o nosso chumbo aqui. Ah, cadê o buraco aqui? Achou o buraco. Ixi! Então, passamos aqui, ó. Tá aqui, ó. Então vamos supor que esse daqui é o tamanho do teu chicote que você vai jogar lá pro fundo. Tá? Obviamente que é maior. Você deixa aí uma distância daqui até o chumbo. Você entendeu? Você põe uma miçanguinha aqui, né? Tá, para o chumbo não passar para cá, para ele poder ficar solto, né? E o que acontece? Você vai lançar isso daqui para o fundo, tá? Para você lançar ele para o fundo, o que você vai fazer? Você vai pegar aqui, tá? você vai colocar uma, olha como é simples, ó, pessoal, passou aqui, ó, pegou aqui, ó, ó, então aqui é só virar, tá vendo? Dá duas, três, quatro, aqui, ó. Vou colocar mais uma. 5, tá? Tá bom, você não quer colocar 6? Então não vou colocar 6, tá? Cabe para colocar mais uma aqui tranquilo, ó. Tá? Mas eu não vou fazer isso. O que que eu vou fazer? Eu vou jogar lá no fundo agora e vocês vão ver o que legal, tá? Eu falei para vocês chicote de uns 20 centímetros. Eu tô fazendo aqui uns 30 centímetros mais ou menos. O porquê que eu vou mostrar para vocês agora, tá? Ó, ele flutua, tá vendo? Beleza? Tá? Isso daqui, ele vem pra cima, tá vendo? Ele vai ficar pra cima, ele vai ficar flutuando lá no fundo. Ele não vai ficar fixo no barro, ele não vai ficar batendo no barro. Ele vai ficar flutuando. Beleza? Então, é isso aí, pessoal, tá? Então, agora vamos voltar aqui na anteninha que nós falamos. Né? Olha, já inchou aqui, tá vendo, pessoal? Ela já está inchada, tá? Agora eu vou mostrar pra você o legal, ó. Ó. Tá? Ó. Ela não saiu. Ela continua aqui. Ela está inchada. Tá? Daqui a pouco ela vai sair. Tá? Mas mesmo assim, ela está inchada. Beleza? Então, pessoal, essa daqui é uma novidade muito forte, tá? Na praça. Que nem eu falei pra vocês, cuidado com imitações, tá? Cuidado também com o rótulo, perfeito? Identifica bem no rótulo de vocês aí, ó, JM aqui, tá? Não vai atrás de lenga-lenga. Vocês sabem, o Pesca Náutica só coloca para vocês coisas que é boa, beleza? Nós sempre colocamos o melhor, tá? Então tá aqui, ó, JM. Bom, pessoal, agora eu quero mostrar uma outra coisa para vocês, que é muito legal, tá? A JM vai colocar a ração, essa furadinha JM, para vocês disponibilizar ela também na pinga, que vai facilitar bastante também a entrada no anzol. Então vocês poderão colocar ela de forma que vocês quiserem. Vou pegar isso daqui aleatoriamente para vocês verem. Tá, ó. Ó. Simples assim. Ó. Tá? E ela não racha. Tá? E eu vou mostrar para vocês que eu vou fazer força nessa daqui e ela não vai rachar. Ó. Tá vendo? Ela não rachou. Ó. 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 Tá? E quando você solta, ela basicamente que volta ao estado natural. Tá vendo? Obviamente que quando eu quiser quebrar essa daqui, eu vou fazer isso daqui, ó. Ó, ó. E ela é uma borracha mesmo, ó. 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 Tá vendo? Você viu que ela não esfarelou. Ela ficou uma borracha. Isso daqui, né, é JM, beleza? Então fica aí a nossa dica pra você, tá? Dá a folhadinha também na pinga, tá? Da JM. Só que você também já vou encontrar logo aí, ó. Ó, ó, pessoal. Ó. Vou estourar ela de novo, ó, ó, ó,
Quando você quer estourar, ó, ela não estoura. Ó. Legal, né? Acho que é uma borrachinha, mora. Esse aqui é. Ah, ó. Ó. Vocês viram? Ó. Então, pessoal, fica aí a dica para vocês aí. E não esqueça de procurar nos melhores presteiros em tudo quanto é lugar os produtos JM. Tá? E agora nós estamos falando da furadinha. Em breve a gente vai voltar aqui com mais dicas do Tonhão a respeito dos produtos JM. Beleza? É isso aí. Forte abraço para vocês e é nóis. Olá, pessoal, tudo bem? Hoje nós estamos aqui. E é isso aí, pessoal. Gostaram da dica? Então tá aí, a furadinha da JM, trabalhando muito aí. E agora eu vou revelar para vocês. A reação que eu dei para os meninos lá no pesqueiro foi a furadinha, tá? E o pessoal pegou, tá bom? Edna, rapidinho aí que nosso tempo você já tá aí. Você tinha também um outro comentário sobre... Você vai falar agora? Não lembro do comentário que eu tinha agora. Tá bom. Então, vamos mandar um abraço aqui para o Júlio César, que está acompanhando a gente. Para o pessoal também do Tamba Rock, que está aqui também ligadão aqui. O Rogério, né? Da equipe Tamba Rock. Um abraço para a equipe Tamba Rock aí. Aliás, eu quero agradecer a todas as equipes de São Paulo, grupos de caiaques aí, grupos de pesca aí, que estão acompanhando muito, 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 muito mesmo o nosso programa aí, o nosso trabalho aí. Muito obrigado mesmo, tá, de coração, né? E obrigado também de vocês na recepção, né? Que a gente está chegando nos pesqueiros, chegando nas praias aí, tudo, né? Nos piers aí, tudo, para a gente poder dar um abraço em todos vocês, tirar foto, brincar, tudo isso daí. Beleza? Então é isso aí. Bom, eu quero aproveitar aqui e mandar um abraço aqui, tá, para uma equipe, tá, que foi a campeã agora, né, do Campeonato Paulista, né, equipe campeã, a equipe de pesca Star, né, que foi a campeã no domingo passado lá no Ranchão do Peixe, que pegaram mais de 270 quilos de peixe. Não é brincadeira não, hein? O torneio saiu mais de 1.000 quilos de peixe. Isso daí foi editado em um bocado de lugar aí. Parabéns para o pessoal do Ranchão de Peixe aí, da Ranchão do Peixe. E também parabéns aí, de coração aí, para o pessoal aí da equipe de pesca Star. Beleza? E aproveitando também para mandar um abraço aqui para outras equipes, os minhoqueiros, Arte da Pesca, tá? Tamba Vício, que nós já falamos. O pessoal da equipe Birubiru também, forte abraço para vocês aí. E o pessoal Rei dos Tambas aí também, tá? Todo mundo pendurado aí, beleza? Então é isso aí, pessoal. Vai lá, Edna. Vou lá. Vamos dar um abração aqui pro Fábio Cacá. Grande Fábio Cacá, meu parceirão. Um beijão nas crianças. É isso aí, meu querido. Menininho dele já deve estar grande, hein? Né? Nós vamos fazer o sorteio só depois, né, Tonhão? Só depois. Vai tocando pau aí. Deixa eu ver quem mais aqui. Ixi, tem um monte. Essa hora aqui ela começa. É, muita, né, gente, Antônio. Tá lá no computador, tá aqui na mão dela, tá com outro computador e tá, graças a Deus, tá lotado aí. É muita coisa. Vai falando bora, aí. Bora, então. Bora. Sei, ah, eu quero falar pra vocês. Lembrei aqui. Pera um pouquinho só, filho. Mandar um beijão aqui pro Jefferson e pra Kátia, nossos filhotes. É isso aí. E ele tá mandando um beijo também pro Vitinho. Beijão pra nós também. Eles estão mandando um beijo. Aí, Vitinho, manda um beijo pro Jé. Vem buscar esse cara feio aqui, hein? Toca. Quer aí. Quer mais mandar um beijo pra tua mãe? Tô mandando então, beijo manda pra mamãe. Beijo lá pra mamãe. Tchau, mãe. Opa. E pro tio? Aí, lógico, então, né? E eu quero dar um recadão aqui para vocês aqui, pessoal, uma novidade que está me chegando aqui, me chegou hoje, eu fiquei muito contente com isso daí, quero mandar um beijão para a Lilica, que ela está lá no pesqueiro, lá, e ela está pegando muita pirarara. Sabe com o que, pessoal? Com pastilha que tá sendo lançada pela JM, pastilha para você pegar pirarara, tá? Então tá aí
né? A Lilica pegando e postando aí que está pegando muita pirarara com a pastilha JM que está sendo lançada agora. Aliás, que me pegou de surpresa, porque eu nem sabia que essa pastilha já estava circulando, né? Então vamos procurar aí, pessoal, e vamos para cima das pirarara aí, beleza? Então tá aí, um abração mesmo, um beijão mesmo aí, tá bom? E o que mais aí, Edna? Oi? O que mais aí? Então, o Tiago Birubiru, ele tá mandando um abração aqui pra equipe, pra família, a equipe Família Discípulos do Birubiru. Aí, Discípulos do Birubiru, um abração. E seria o Tiago Deco, o Dunga, Tiago Birubiru, José Walter, Ronaldo Alemão, o Abel, o Rodrigo, o Matheus, e o José Luiz, que está fazendo aniversário hoje. Parabéns para você, José Luiz. Parabéns, José Luiz. Ó, chama nós para comer bolo, né, meu? É. Bora, meu. Parabéns para você. Demorou, mano. Não chamou ainda. Da querida. Querida. É isso aí. Beleza. E agora, vamos fazer sorteio? Tem mais gente aqui, ó. Peraí. Tem mais gente aí pra gente fazer sorteio. Né? Tem mais. Pessoal, quero falar uma coisa para vocês. Muitos pesqueiros estão nos acompanhando. Qual pesqueiro que quiser participar da Ronda do Pescador, tá? Envie um e-mail para nós, para contato@pescanauticsia.com.br. Beleza? Fala assim, ó, eu sou pesqueiro tal, meu nome é tal, eu passo o telefone e tudo para você poder participar do Ronda do Pescador. Nós vamos até o seu pesqueiro, tá? E trabalhamos lá, filmamos lá para você aparecer aqui e para todas as equipes saberem que o teu pesqueiro existe, que o teu pesqueiro é bom. Beleza? Então tá. Hoje, o que nós fizemos no Ronda do Pescador? Nós pegamos alguns pesqueiros que quiseram participar, outros não quiseram participar, né? E demos a dica no Ronda do Pescador para vocês aí, para vocês poderem aproveitar o carnaval aí, para quem vai pescar e para quem, logicamente, também quiser levar a família, o pesqueiro é uma excelente opção. Beleza? Então é isso aí, Edna. Então, o Jonas Tambavice, ele aproveitando o gancho aí da dica aí do Tonhão, ele falou que ele só usa JM. JM é excelente. Mas não é só ele que usa. Você quer ver uma coisa? Que massa que nós pegamos aqueles peixão lá? JM! Tá vendo? Aí, até meu neto, 4 anos, já sabe. O que é bom, é bom. Né? JM é melhor. JM, o peixe treme. E a pescaria sem estresse. É isso aí? É isso aí. Ele só faz doido só. Mas fazer o quê? Entendeu? É o que todo mundo faz pro vô dele, eu queria aprender também. Né? Aê, esse pegou é o peixão, detalhe. Vitinho? Pegou? O vô que pegou. Lógico, alguém tinha que tirar do lago, né? Você pegou da água. Ah, sim, a hora de tirar, foi eu que peguei. Alguém tinha que tirar do lago, porque senão ele não ia conseguir tirar, né? O peixe quase puxa ele lá pra dentro, pô. Ele falou que tava puxando ele. Todinho, meu netinho. Tá? Hoje aqui, pessoal, vocês desculpem aí se alguém não gostou, mas o netinho tinha que estar junto comigo hoje, porque... É grudento. Ele vai pular carnaval. Qual que é a tua peruca de pular carnaval? Vai pular carnaval. Quem mais tá aí, Edna? Vamos que o nosso tempo já tá batendo nas tampas já. Luiz Carlos de São Bernardo também tá aqui. Ele tá morrendo de rir aqui, ó. No Vitinho aí. Tá adorando o programa. Tá dando parabéns aí pelo programa. Obrigado, meu amigo. E tá perguntando aqui, ó. E os torneios, Tonhão? Opa, torneio tá aparecendo aí, tá aparecendo. Já tá tudo no papel, tudo bonitinho. Nós só estamos agora estourando as datas, porque fizeram muito torneio por aí, o pessoal tava meio perdido, meio maluco. Então nós vamos soltar os nossos agora, né? Para que vocês participem aí, show de bola, tá bom? Olha, patrocinadores especiais, premiação diferenciada, coisa top, beleza? Vamos ver as fotos agora, Tonhão? Pessoal que andou mandando? Vamos ver as fotos, fala pra vó. Que negócio que é esse, vó? Põe as fotos aí, vó. Põe a foto aí. É. Dá uma dura no Rogério. Aí, olha a turma lá. Olha nós lá no... os tambavichos aí. Olha nós. Nós e os tambavichos. Tá lá, ó.
A Jota, o Rogério, ó, você lá no meio, ó, eu lá na ponta lá. Cadê eu? Entendeu? Não, você não tava aí, né, meu? Você não quis ir? Não. Olha lá o Wilson na outra ponta. É isso aí, nós tava tudo lá no Pesqueiro Pantanal. A gente tava fazendo uma pescaria lá e resolvemos bater um gorduroso lá na refeição. Bora lá, próximo aí. É, esse daí é o... meu Deus, perdi aqui. Perdi. Um grande peixão, você viu? Esse daí é o Fael. É o Fael, ó. É o Fael. Ah, é igual aquele que nós pegamos, ó. Mas aí, eu tava no soco. Peixão, não, hein? Não pode bater. Ah. Aí, esse, mais um peixão aí. Esse daí é o... Meu Deus, é tanta coisa aqui. Qual que é o outro? Ah, esse daí é o Edson. Tambavista. Grande Edson. Ah, é o Edson Tambavista, que eu não tô chegando daqui direito, não dá conta pra mim ver. Quem é que tá com esse... Esse daí é da equipe Cachapira. Cachapira. É, muito bem, apagou um peixão. É, grande peixão. E daí o Oswaldinho. Oswaldinho, você tá feio, velho. Oswaldinho. Atolados no Castelinho. Ele apanha da mulher, a mulher estraga com a fachada do cara. Dá uma olhada na lataria. Na lataria da beira de casa. Esse daí é o Edson, do Tambavício. Grande Edson Tambavício, abração aí, meu nego. Ah, esse daí é o Thiago Birubiru com da JM. Classificado no grande torneio que está tendo aí, né? Tá? Com o produto JM aí, os caras estão classificados aí, ó. Tá arrebentando. Estão tá? arrebentando a boca do balão aí. Ô, Thiagão danado, homem de pescador. Vixe, agora correu demais. É, mano. É, meu. Um vídeo assim, ficava repetindo. Ah, tá vendo? Você deu bronca nele e não é. Agora é sério. Fala pra ele, desculpa. Fala, desculpa. Fala pra ele. Fala. Desculpa. Mas não é pra repetir outras vezes. Fala. Ah, é que era um... Hã? Beleza. Era um videozinho. Bora pro próximo. É isso aí, pessoal. Beleza. Tá? Vamos sortear as entradas? Bora sortear as entradas. As taxas de pesca? É, quantas interações tivemos hoje aí? Bom... Teve 333 interações. Pessoal, 333 interações durante o programa. Vocês desculpem, não deu para falar com todo mundo. Eu agora, a hora que eu chegar em casa, depois que botar esse caboclo para dormir, né? Eu vou conversar com vocês pelo computador e pelo WhatsApp até raiar o sol, se for necessário. Mas hoje fala ainda o número falo com aí, todo mundo. Vitinho. Tá bom? Sorteando agora. Somente essa pessoa que vai ganhar agora vai ganhar somente dois ingressos, tá? Duas taxas de pesca. Duas então taxas de pesca lá no Pantanal. Tá? É, lá no Pesqueiro Pantanal, tá? Onde fica, Lourenço. Canhão? São Lourenço da Serra. Bittencourt 311, tá? Quem ganhar agora, pessoal, nós vamos entrar em contato para passar como vai fazer para vocês pegar essa premiação. Qual agora, o número? De quanto a quanto? Até 333. 333. Né? Mauro, fala alto aí. De 1 a 333. De 0 a 333. Mas vê se não demora, meu. 170. Quem que é o ganhador aí? 170? É. Vai pra Grace. Grace, você ganhou! É. Parabéns, fala pra ela. Parabéns, Grace. Parabéns! Grace Varela. Grace... Varela. Grace. Beleza, Grace? Varela. Agora, logo depois do programa, hoje ainda nós entramos em contato para você, para falar para você como que você vai pegar a tua premiação. Beleza, linda? Então vamos lá. São segundo dois ingressos, número. Né? Duas taxas. É, são somente duas taxas para você, tá bom? Mais pra um você número. Mais uma pessoa. Tá? Agora nós vamos sortear mais um número, uma outra pessoa que vai ganhar duas mais taxas um também. 222. 222, três patinhos na lagoa, um atrás do outro. 222. Esse aqui vai pro Rony. 222. Pro Rony da equipe Pira no Tamba. Equipe Pira no Tamba. O Rony ganhou duas entradas para ir lá no Pesqueiro Pantanal, né, de São Lourenço da Serra, tá? Não, Regis Bittencourt. O meu amigo Rony, acho que fica... Acho que eles indo lá, já tem... Depois você entra em contato. Vou entrar em contato, que é o que eu estou falando para ele aqui. Pessoal, a Edna bebeu café demais. Não esquenta a cabeça, não.
Ah, então nós vamos entrar em contato com você agora e vamos falar para você. É o Rony do, da equipe Pira no Tamba. Isso. E a Grace Varela. Deixa eu anotar aqui. Pira no Tamba. Beleza. Tá bom? Tá anotado. Beleza, Edna? Belezinha. Então, agora vamos pro carnaval? Não, ainda não. Você dá o teu tchau que eu vou pro carnaval. Eu e o Vitinho nós vamos pro carnaval e já voltamos para falar com você, beleza? Enquanto isso daí, você vai dar o tchau. Tá? Beleza. Agradecendo bastante a sua companhia e olha, pular carnaval, gente. É isso aí. Um bom carnaval para todos vocês. Bastante alegria aí nesse carnaval, muita paz. E um bom final de semana para vocês todos. Grande beijo aí para vocês. Fiquem com Deus. Voltando aí, bom carnaval para vocês. Fala, bom carnaval, pessoal. Bom carnaval. É nóis. Esquidum, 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 esquidum. Beleza, pessoal? Brincadeiras à parte, né? Muito obrigado da sua atenção, muito obrigado da sua audiência, da sua paciência para que conosco, né, estiveram mais uma vez. Espero que vocês tenham gostado do programa. Tá? E o molequinho está fazendo porque o Mauro é que é o moleque aqui. Ele que é o moleque. Ele que está. Olha, está zoando com o moleque. Tá? Pessoal, bom carnaval para vocês. Tá? Que vocês tenham um excelente carnaval, excelente descanso. Vocês vão viajar, pessoal. Cuidado com as estradas, pelo amor de Deus. Para quem vai navegar, para quem qualquer tipo de navegação que vocês forem fazer, cuidado com esse tempo, tá? O que está acontecendo por aí. Beleza? Então, vê lá, vento, chuva, tá? Fica esperto, beleza? Então, é isso aí. E nosso velho e querido ditado, se você tiver que ajudar alguém, ajude, tá? É, empenhe-se, coloque coração, alma, tá? Vai com tudo e faça o que você tiver que fazer. Mesmo que lá na frente, essa pessoa se volte contra você, fique fazendo fofoca, fique falando besteira, tudo. Meu, não esquenta a tua cabeça, sabe por quê? O importante foi o que você fez. Saiu daqui e saiu daqui. Beleza? Até o próximo programa, se Deus quiser, e bom carnaval para vocês. Tchau!